Olá, amigos da dança! Veja como é fácil fazer a sua assinatura da revista Dança Brasil. Assinatura básica, apenas R$ 55,00, você recebe em sua casa 12 exemplares da melhor revista de dança do Brasil. Assinatura promoção 1, apenas R$ 65,00 e você recebe em sua casa 12 exemplares da revista Dança Brasil, mais um guia das escolas de dança. Assinatura promoção 2, apenas R$ 65,00, você recebe em sua casa 12 exemplares da revista Dança Brasil,